Bom, meus amigos, aqui o Campeonato Casanovense, mais uma partida encerrada nesta noite de sábado aqui no Anastácio Antônio de Castro. Dois jogos encerrados. No primeiro jogo, a equipe do Internacional acabou perdendo pelo placar de 1-0 para a equipe da Serra da Pimenta. No outro jogo, agora há pouco, um empate em 1-1 no jogo Vila Nova e a equipe do Casanovense. Cara do jogo, o Netinho de Sobradinho, realmente fez uma grande partida e foi eleito o craque do jogo Vila Nova 1, Casanovense também 1. Beleza, aqui a nossa reportagem com o cara do jogo, o nosso amigo Netinho, jogador de Sobradinho, veio aqui para Casanova estrear no campeonato Casanovense pela equipe do Vila Nova. Vila Nova que terminou o jogo empatando em 1-1 com a equipe do Casanovense. Aqui o Netinho, Netinho melhor do jogo. Netinho, parabéns aí pela sua atuação. Eu fico muito feliz em ver jogador de Sobradinho brilhando fora de Sobradinho aqui nesse campeonato. Parabéns aí pela sua atuação e parabéns pelo jogo. Jogo difícil contra a equipe da equipe do Casanovense. Boa noite. Boa noite, Carlito. Primeiramente, muito obrigado. Obrigado à torcida também que pôde me conceder esse prêmio e dizer que no lugar desse prêmio eu queria mesmo era a vitória, mas infelizmente não veio. É um campeonato longo, é a nossa primeira partida, a gente fez um jogo bom. No segundo tempo a gente deixou cair um pouco, mas é revisar, é treinar mais. É o primeiro jogo, tem muito campeonato pela frente, se Deus quiser a gente vai chegar e vai chegar bem. É, a equipe de vocês começaram bem diante de um adversário fortíssimo que muita gente dá como favorito ao título, o time do Casanovense. E vocês chegaram aqui, fizeram 1-0, não conseguiram segurar o resultado, mas começando com empate não é nada ruim, né? É isso mesmo. O tipo do Casanovense muito bom, qualidade muito alta. Infelizmente, como eu volto a falar, infelizmente a gente tomou um gol que a gente não podia tomar, mas é só o primeiro jogo, o campeonato está começando agora pra gente. Tem muita partida pela frente, se Deus quiser a gente vai chegar e vai chegar bem. Valeu, Netinho, tamo juntos aí, vamos que vamos aí, cobrindo esse campeonato e que você venha realmente cada vez mais melhorar nessa competição. Valeu, muito obrigado aí, obrigado a todos. É o Campeonato Casanovense, que terá no próximo meio de semana, na quinta-feira, Ouricuri e Bahia, aqui às 19h, na quinta-feira, pelo Campeonato Casanovense. Campeonato promovido pela Prefeitura, organizado pela Liga Desportiva Casanovense, em apoio aí da Secretaria de Esportes. Público comparecendo em grande número, pessoas realmente fazendo bonito nas arquibancadas, fazendo a festa desse belíssimo campeonato. Então, essa é a TV no Giro da Bola. Convido a todos vocês para se inscrever, deixar o like e ativar o sino de notificação. TV no Giro da Bola, aqui o esporte amador do Vale do São Francisco acontece.